Nesta quarta-feira foi velado o corpo do menino Ícaro Miguel Ramos Santiago, de 1 ano e 10 meses. O velório não pôde acontecer na casa da família, no bairro do Corodinho, porque a mãe e o padrasto estão sendo ameaçados. Ameaçado direto, a gente tem como provar, tem áudio, tem no nosso mural do Facebook, eles ameaçando, tem foto dela sendo ameaçada, que vão matar ela, vão cortar nossa cabeça, vão pintar e bordar, entendeu? O garoto passou mal na manhã desta terça, quando estava em casa. Ele chegou a ser socorrido, encaminhado ao hospital da criança, mas não resistiu e acabou morrendo. O laudo do Instituto Médico Legal relacionado à morte da criança aponta, entre outras causas, a má formação cardíaca. A mãe de Ícaro vive um drama. Eu não matei ele por, como disse, por causa de companheiro meu que eu matei, porque eu queria viver com ele, eu não matei. Está tudo constatado no laudo, meu filho sofreu um ataque cardíaco, ele tinha problema de coração. A polícia entrou no caso para investigar porque pelas redes sociais circulou um áudio de uma pessoa da própria família sobre uma denúncia de maus tratos que estaria sendo praticada pelos próprios pais contra a criança. Segundo a delegada, as investigações continuam, mas ainda não há confirmação de crime. A gente vai continuar a investigação, ouvir vizinhos, pessoas da comunidade, solicitar o prontuário do socorrão onde a criança ficou internada para ver se existiam outras lesões que configurem maus tratos. Só no final dessa investigação é que a gente vai poder atribuir alguma responsabilidade, mas até o momento a gente não pode dizer que houve crime.